Graça e paz para todos os irmãos e ouvintes desta mensagem. Hoje, 26 de março, quinta-feira. Quero meditar aqui com os irmãos Apocalipse 3, 10. A palavra do Senhor nos disse, porque guardaste a palavra da minha paciência, também eu te guardarei da hora da tentação que há de vir sobre todo o mundo, para tentar os que habitam na terra. Irmãos, é, a palavra do Senhor nos disse, como guardaste? Então, aqueles que têm guardado a palavra do Senhor, esses vão ser livrados, né? Esses vão ser protegidos da hora da tentação que há de vir sobre a terra. Então, eu quero falar nesta manhã que os irmãos, aqueles né, que estão tá é, desanimado, aqueles que não estão tá tendo força mais. Irmãos, procura a voltar, procura a voltar, buscar a presença do Senhor, porque o Senhor Deus ele está dando uma chance para os irmãos verem os acontecimentos que nós estamos passando na face desta terra. Então o Senhor ele está dando uma chance para as pessoas, para aqueles que estão afastados, para aqueles que estão desanimados, para aqueles que estão não têm força mais. Então o Senhor está dando uma chance para que você venha meditar, buscar ao Senhor, porque vai ser muito triste para aqueles que ficar aqui na grande tribulação. Então irmãos, esta noite eu tive um sonho, sonhei com o arrebatamento da igreja e naquele sonho, irmãos, eu drobava meu joelho e começava a orar e falava com o Senhor para que o Senhor viesse me mostrar o que iria acontecer após esse vírus que estamos enfrentando após essa praga que estamos enfrentando então, irmãos, eu sonhei com o arrebatamento da igreja era raio muito raio que acontecia naquele momento e eu começava a orar Falar em mistério e louvar o Senhor. E ali eu enchi do Espírito Santo, enchi do Espírito de Deus e eu vi aqueles raios. E dentro do meu quarto, e eu vendo aquelas frechas dos raios é, no céu. E eu falava: é o um arrebatamento, é o um arrebatamento. tá acontecendo o um arrebatamento. Irmãos, eu enchi do Espírito Santo e eu começava a voar. Só que eu voava, irmãos, dentro do quarto. Eu estava dentro do quarto. Porque, irmãos, nós já estamos todos dentro de casa. E eu começava a voar dentro do quarto e não tinha como eu sair por causa do telhado. De repente, irmãos, o telhado abriu. O telhado abriu e aquele, aquele, aquele clarão no céu, aquela coisa mais linda. Aí, irmãos, eu acordei. Eu acordei nesta hora. Então, irmãos, é, eu quero falar para os irmãos: vai acontecer o arrebatamento, se prepara, esteja pronto. Porque vai acontecer o arrebatamento. E meu esposo também, ele vai ter a participação, porque ele também teve um sonho. também. Nós dois tivemos sonho na mesma noite, nesta madrugada. Então ele vai ter a participação dele também. Graça e paz, meus irmãos. Amós 3, versículo 7. Certamente que o Senhor Jeová, ele não vai fazer nada sem avisar, ele está avisando. Só não enxerga quem não quer enxergar, só não ouve quem não quer ouvir. Então, como já foi dito pela minha esposa, Deus está dando oportunidades, porque o arrebatamento é iminente. Meus irmãos, eu quero deixar essa mensagem antes um pouquinho de quanto ao sonho, não se preocupe com o dia da manhã Você que é empresário Você que está aí sem ganhar dinheiro Que está com a sua empresa parada Você que é autônomo Não preocupe, irmão, com essas coisas Porque não vai dar tempo mais Não dá mais tempo Para ficar preocupado com essas coisas Para ficar preocupado com o dia da manhã Ficar preocupado com o preço de supermercado Aqui em Goiás está 23 o quilo O pacote de arroz 13 o de feijão Não se preocupe com isso o Senhor Deus ele é fiel e ele vai proteger a sua igreja. O Senhor falou comigo que ele vai proteger a sua igreja até na hora do arrebatamento. Então não se preocupe, fui moço, agora sou velho, nunca vi o justo nem a sua descendência mas de pão. Não é tempo dos irmãos ficar brigando por causa de política. O político não vai resolver o problema do mundo. Esse governo é o último governo aqui tanto faz aqui no Brasil como em Israel. É o último governo porque vai ser implantado o governo mundial. Então não se preocupe com isso. Não é tempo de ficar embaraçado com essas picuinhas. Então, como a minha esposa disse, eu fui dormir e falei com Deus, que eu queria uma confirmação de tudo que está acontecendo. E o Senhor falou fortemente comigo. Eu sou eu que estava numa casa, guardado, eu todo e, e toda a minha família, estava a minha esposa, meus netos, né, minhas filhas, meus genros. E de repente eu vi dois aviões que vinha desgovernados sem piloto. Oh, esses aviões vinham em direção à terra. O que quer dizer isso? Arrebatamento, meus irmãos. O arrebatamento vai acontecer. Aviões vão cair sem seus pilotos. E esses aviões vinham em direção à terra. E eu, muito preocupado, e a turma tudo gritando e preocupado. Eu falei: não, pode, pode deixar, eu vou ficar de olho, porque vai cair em algum lugar. Um dos aviões caiu no meio da rua. O outro veio e caiu atrás de uma casa que nós estava guardados. Quando o avião caiu atrás da casa, eu falei para minha família: corra para cá, vamos esconder todo mundo aqui atrás da parede. Ou seja, a igreja está escondida, nós já estamos escondidos, nós já estamos guardados. Nós já estamos como povo do Egito, guardado E nós vamos sair daqui depois disso. E aí eu falei: volta, esconde todo mundo aqui atrás das paredão para nós ficar. Para nós ficarmos é, é, protegidos Porque esse avião vai explodir O que que vai explodir, irmão? Vai explodir a grande tribulação Vamos esconder aqui E nós ficamos ali escondidos é, Eu falei, vamos esconder aqui Para nós ficarmos protegidos aqui De raios de fogo, de estilhaços do avião e, e nós ficamos ali escondidos Então eu acredito que Deus Ele está mostrando o que vai acontecer Eu creio que eu creio, assim, já é, já é uma, uma interpretação minha, eu creio, não estou afirmando para ninguém, eu creio que vai passar esse problema, esse problema do coronavírus vai passar, muita gente vai voltar à vida normal. Tem muita gente aí que tá brincando com Deus, só tá buscando Deus agora porque tá com medo de pegar o vírus. Então, tá todo mundo aí orando e pedindo misericórdia. É mas, na, mas na hora que passar isso aí, vai voltar todo mundo à vida normal. As pessoas vão voltar a beber, vão voltar a farriar E é aí que vai vir a aparente paz, quando disserem a paz e segurança. O mundo vai dizer que está todo mundo bem, que o coronavírus foi embora, que não vai acontecer mais nada, que tá tudo legal. Aí vai vir a repentina destruição com a saída da igreja, com o êxodo da igreja. Paulo fala, quando disserem é a paz e segurança, virá a repentina destruição. Então, meus irmãos, não se preocupe com o dia da manhã. Vivo agora, vivo em oração, vivo em jejum, vivo em consagração, porque não vai dar tempo. Você que tem projetos aí para ficar rico ainda, para ganhar dinheiro, você que é empresário, meu irmão, busca o Senhor, é hora de buscar o Senhor, não vai dar tempo. O arrebatamento da igreja vai acontecer. Isso aí é fato incontestável: vai acontecer. Deus está avisando, Deus está mostrando, Deus está mostrando, Deus te dá, está te dando uma oportunidade e vai ficar gente demais. Isso corta o coração, isso dói na alma. Isso dói no espírito de ver a, a incredulidade do povo, a indiferença contra as coisas espirituais. A gente está falando, a gente está falando, as pessoas estão entrando no ouvido, saindo no outro, pessoas dando dislike nos vídeos aí. Tem um cidadão aí que todos os vídeos ele dá dislike para poder implicar, usado pelo inimigo. Esse cidadão vai chorar na grande tribulação, porque vai acontecer, isso é fato, gente vai acontecer então não se preocupe não se preocupe não se preocupe com comida o Senhor vai proteger a sua igreja igual ele protegeu o povo de Israel no Egito não vai faltar alimento para nós comer Deus vai dar um jeito então é hora de se consagrar de se preparar de viver santidade arrependimento porque a trombeta vai tocar vai tocar a trombeta então os irmãos fiquem tranquilos porque nós não temos mais tempo, meus irmãos, não temos mais tempo. Quem estiver debaixo da graça, como já foi lido, estiver debaixo da proteção divina, será protegido. O Senhor está permitindo isso aí, a igreja ficar em quarentena, para as famílias se amar, para as famílias se abraçar, para o vovô abraçar os netos, os netos abraçar o vovô. É hora de buscar. Então Deus está permitindo isso, para nós ficarmos unidos, unidos, irmão. Não brigue, irmão. Não fique com brigaiada em grupo de WhatsApp, nem grupo de, de, de Facebook, em internet, por causa de político, porque não vai dar tempo. Os políticos não vai resolver nada. Os políticos não vai resolver nada. Esse governo é o último governo brasileiro, é o último governo de Israel. Depois virá o anticristo. Acabou, meus irmãos. Acabou. Não tem tempo. Você que ainda está com essa esperança que vai melhorar aí, que o Brasil vai ser uma bênção. Esqueça isso, meu irmão. Esqueça isso. É hora de se preparar para ir embora para casa. Ezequiel 12. Firmeu, prepara-te, mobílias, para mudar de país. Nós estamos de oh, mudança, Deus. irmão. Nós estamos de mudança. Nós estamos saindo deste mundo. Então vamos ficar atento, porque a trombeta vai tocar. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos, irmãos. Amém, Jesus.